água, ele vai lá, né? Fica aí. Olha o portão, é. Eita, sim. Por isso que a gente vai pra frente não, cara. A internet não é preta. Pode tirar? Tirar, minha amiga, de onde? Ah, eu não sou racista, mas é meio esquisito. Eita! Que horror! Ah, racista! Traço preto, menino. Nada legal, um negócio preto desse. Meu Deus, você filmou? Vai. Aí, se eu ganhar dinheiro, eu dou um pouco pra você. Tá quase preocupado, isso é vida. Difícil, cara. Três. De pele. Ó. Dito. Opa, calma. O prêmio aqui fica até liso, ó.